nós iniciamos e concluímos as filmagens em 2017, entre fevereiro e final de junho, ou julho, agora eu já nem me lembro, já são 4 anos, né? Mas enfim, mais ou menos um período de um semestre, nós acompanhamos esse processo da Tessera para esse espetáculo Black Dog. O filme também teve um processo mais demorado, nós filmamos em 2017, né? Nos encontramos com a Tessera e acompanhamos o seu processo, o processo de filmagem foi em 2017. A gente só consegue realmente montar o filme, né? E finalizar agora na passagem de 2019 para 2020. E assim nós fomos pensando algumas diretrizes com relação, por exemplo, a quem seriam personagens que representariam certos aspectos e outros personagens que representariam outros aspectos. E fomos amadurecendo isso, construindo essa espécie de roteiro durante o próprio processo de filmagem. Pede ajuda. Ei. Devagar, Fer. Não antecipa! Nós estávamos desenvolvendo estudos, então, que reúne vários pesquisadores, né? Potencialmente da Unespar, mas também pesquisadores de outras instituições. A gente anseia, continua com essa busca de que se encontre ou que possamos encontrar um caminho de pesquisa que dê conta dessa mão dupla junto com a produção artística, né? Há uma equipe incrível trabalhando e essa presença deles, a energia, ela se afinou de tal maneira que a experiência foi extremamente agradável. A gente já de início optou por fazer um filme em preto e branco, isso tinha muito a ver com essa relação com as dores da depressão, mas tem também a ver com figurino, tem também a ver com o espaço onde filmaríamos, então a gente observa os espaços, pensa neles, entende o que eles oferecem, o que eles estão dando, né? O Olhar de Cinema é um festival gestado aqui em Curitiba, então para nós, quando escolhemos, primeiramente assim, submeter a seleção do Olhar de Cinema, tinha essa esperança de que a gente pudesse realmente, se fôssemos selecionados, estrear o filme nas salas de cinema daqui, inclusive com as pessoas podendo assistir, né, ir às salas de cinema aqui, acho que, assim, a gente vislumbrou muito isso, né. Ela se dará de outra forma, será online, mas com essa vantagem, né, que a Joselaine também frisou, de chegar a outras pessoas, em outros locais e tal. Mas o que está sendo mais difícil para você? Nossa. Eu ainda não tive a oportunidade de ver nenhum resultado do filme. Eu sei que ele está bastante forte, bastante intenso, então isso é importante porque ele fica de comum acordo com o que a Tessera desenvolve, com o que eu desenvolvo, com o trabalho com a companhia. Porque a companhia ela está prestes a completar 40 anos de trabalhos ininterruptos. Não é um filme seguidor de movimentos, né? É um filme que quer encontrar com esses movimentos em suas gênesis, em suas experimentações, né? Diferente de muitos filmes que abordam a dança ao seguir os corpos, a gente esperava que esses corpos pudessem demonstrar algumas coisas nos espaços que eles ocupavam.